Oi, gente! Hoje é quarta-feira. Vocês viram aí, comecei já cedo, né? Cedo assim, entre aspas, né? É, vocês viram lavando a uva, né? E aí eu chupei umas uvas. Muito bom, gente. Cedinho, gostoso. Aí depois, vocês viram aí o que eu fui fazendo. E eu fui pôr lençol na minha cama. Eu só tenho dois lençol pro colchão na minha cama, né? Mas só dois, porque eu não sei se é Queen, King, eu não sei o nome do colchão. E é difícil achar lençol pra esse colchão, né? E, gente, esqueci que, tipo assim, os dois tá sujo, né? Tipo assim, o que tava na cama que eu tirei e o que tá ali lavando, que vai lavar, né, no caso, depois dessa lavada, da primeira lavada. O avião passando, ó. Então, gente, a cama ficou sem lençol, mas eu coloquei a cobertinha ali. Gente, aquela coberta fica tão bonitinha ali, né? Minha Maria tá comendo uva ali. Comendo ou chupando? Chupando, né? Gente, vocês viram que eu coloquei bem pouquinho amaciante Downy, sabe por quê? Porque era um cheiro bem, assim, forte, um cheiro gostoso, delicioso. Então, assim, uma tampa que sabe um negocinho de nada que você coloca já fica cheiroso, né? E aí, gente, eu pensei comigo em passar esse álcool 70, né? É líquido no colchão. Mas depois que eu coloquei a coberta. Ai, senhor. Ai, que linda. É uma. Como que chama? Aí, aquele negocinho da uva. É uma polpa, né? É uma delícia, Mari. Come. Ela tá ali sempre cedo, assim, quando ela acorda. Claro, ela mama, né? Eu mamo a dela. Que eu dou. E depois que ela acorda, umas 10 horas. Umas 10, 9 horas. Lava pouco. Já, amor? Eu dou uva, alguma fruta, assim, pra ela comer. É, aí, gente. Aí, ó. Coloquei a coberta. Tenha coragem agora de tirar essa coberta bem arrumadinha daqui. Os travesseiros tem que pôr fron ainda. É. Então é isso, gente. Vem acompanhar a rotina aí. Vocês sabem que aqui é rotina todo dia. Aqui, né? E eu fico muito feliz se vocês gostarem de acompanhar a realidade de uma dona de casa, né, gente? Porque eu creio que, assim, o que eu faço aqui na minha casa pode ajudar você na tua casa aí a fazer. Às vezes você tá sem, sabe, aquela vontade. Tem dia que a gente tá assim, né? Meio assim, no, assim, você acorda, ai, hoje era fazer tal coisa, mas hoje eu vou deixar pra amanhã. Aqui também acontece isso, tá, gente? Não é só aí na casa de vocês, não. Mas esse vídeo é pra inspirar vocês a limpar a casa, cuidar das coisinhas, né? Que vocês têm aí, tá? Então vamos lá. Eu vou criar coragem agora, eu vou passar álcool nesse colchão, gente. Pegar um paninho, é um roxinho que eu tenho, mas nem sei por onde anda esse pano. É um paninho que eu só deixo pra limpar colchão, essas coisas, quer ver? Gente, eu não sei onde tá esse pano, será? Vamos ver se tá aqui, peraí. Ele tá limpinho, que eu. Gente, esse sabão em pó, o cheiro dele é incrível. Nossa, você nem tem palavra pra falar pra vocês. Tem bastante roupa do meu esposo aqui pra lavar. Eu acho que não tá aqui não, gente. Vixe, tem muita roupa aqui dele pra lavar. Que depois da batida da. Aqui não vai estar, tá, não. Depois da batida da lençol, né? Eu vou pôr a dele pra lá. Então, eu vou pegar um paninho aqui. Um pano que esteja limpo também. Ó. Aqui, gente, eu guardo no produto de limpeza. Tem paninho que eu deixo aqui, ó. Tá limpinho, tá? E vamos lá, né?
já limpei, gente. Que limpeza, viu? Meu Deus. É uma limpezona bem bruta, né? Colchão, limpei tudo, cabeceira de cama. Eu sempre faço isso, né? Pra quem acompanha aqui no canal há anos já, né? Porque eu me acompanho há bastante tempo. Sabe que sou desse jeito, né, gente? Limpo tudo. Ó, ontem à noite coloquei feijão pra cozinhar, né? E descobri que a outra panela que eu tenho, aquela pequenininha, que você sempre vê eu cozinhando feijão nela, aquela preta, eu descobri que ela tá, a tampa, sabe esse pininho aqui, gente, esse aqui, ele estragou, né? E toda vez que nós ia cozinhar alguma coisa, fazia assim, psia, coisa pra todo lado, igual eu falei pra vocês da sopa de mandioca, né? Entre outras vezes que ela fez, né? Então eu falei, quer saber, eu vou testar, só pra ver se é mesmo esse negocinho da outra panela, ou se é o pino, ou se é a borracha. Entrando, né, em um acordo, eu vi que era a tampa da outra panela e cozinhou super bem o feijão nessa. Então, gente, tô super atrasada com o almoço. É, não tem mistura nenhuma que você possa imaginar de carne e ovo aqui. Vou ter que improvisar alguma coisa. É, porque acabou tudo, gente. Ontem à noite, eu fiz a noite do cachorro quente, eu nem gravei pra vocês, né? Mas, eu pensei, será que eu gravo? Acho que não vou gravar, não. Mas, quando eu for fazer de novo, eu gravo, gente. Foi realmente a noite do cachorro quente. Eu fritei bacon, a salsicha, né, Maria? Piquei o tomate, coloquei milho, alface, tudo com cachorro quente tem, gente. Só não teve hambúrguer, mas o resto teve tudo. E tá uma delícia, né, Maria? A Maria ama, gente. Ama, ama. E olha, a última vez que eu fiz em casa mesmo, acho que... eu acho que tem uns 3 anos, 4 anos atrás, faz tempo. Porque como assim a gente não tá saindo assim pra comer, ou nem tá comprando pra comer aqui, eu resolvi fazer. Pra eu mesmo vou fazer hoje. Ficou muito bom. Ó, ficou limpinho, gente, ó. Só faltou hambúrguer. Limpo. Faltou hambúrguer, né, Maria? Mas tudo bem, né? E, gente, é isso. Agora eu vou fazer, eu vou lá fazer o arroz, temperar o feijão. E não sei, eu vou ter que improvisar alguma coisa. Mãe, acha esse negócio? Porque eu tenho que mais. Pera aí, eu vou pôr a coberta aqui. Na cama. Ela me ensina. E vou, depois eu ponho as fronhas, essas coisas. Pera aí, filho, pera aí. E, gente, vocês veem a Maria falando em escola, essas coisas? É tudo assim da imaginação dela. É porque a mamãe me ensina, gente. É, eu ensino ela, mas assim, ela brinca, tá? Porque às vezes vocês veem ela falando, escuta de fundo ela falando de escola. Vocês falam, ah, Maria tá estudando, Maria? Não, não, gente. Ela tá só brincando, tá bom? Porque eu sei, eu também tenho essa curiosidade quando eu assisto algum youtuber. Alguma criança fala de fundo alguma coisa e eu fico pensando, ai, que será que é? Será que não é? Então eu já falo aqui pra vocês, ela não tá. Thank you.
Gente, já almocei. E vocês viram aí que eu cortei bacon, né? Eu coloquei bacon no feijão e no arroz. Aí eu dei uma abrida aqui, ó. Abri esse o vidro, não a porta, só o vidro. Estendi roupa. Acabei de estender roupa aqui no corredor, tá? E, gente, almocei, como eu falei. Tinha gente passando na rua, eu fiquei com vergonha. Gente, meu nariz tá vermelho por causa do frio. Aqui tá frio. E, ó, vou mostrar a cozinha limpinha pra vocês, tá? Eu sei que vocês gostam de ver. Vocês gostam de ver. Ó, gente. Ó, a pia limpinha, ó. Aqui. Eu cortei bacon nessa, como que é? Essa tábua. Eu tô deixando aqui porque aqui pega uma quenturinha, sabe? Não tá tanto não, porque tá meio frio. Mas já ajuda a secar. E tudo limpinho, o pano eu lavei também. Gente, eu tirei aquele negócio que ficava aqui, tá ali caído, depois eu pego. Porque toda vez que eu, minha esposa, ia abrir aqui, o micro-ondas, pegar pão, acontecia, caía tudo as bananas pra lá. Tem que fixar na parede, é uma prateleirinha, né? Tem pra comprar. E daí, minha esposa colocou aqui, eu gostei, ficou legal aqui, tá vendo? E é isso, gente, ó. Ficou limpinho aqui. Aí depois eu passei álcool em tudo, né? Aquele álcool 70. Apareceram aqui, vamos. A mesa limpinha, ó. Tá vendo? Só tá o computador ali. Eu vou editar vídeo aqui mesmo no computador. Porque, ai, tá mais gostosinho aqui, ó. Tá vendo um coisinha quentinho, sabe? O vidro não tá quente também, ele tá meio assim, meio termo, né? Lá fora esse sol tá enganando a gente. Vai ficar no sol, gente. O sol tá queimando, né? Mas, ó, limpinho. O fogão, ó, tá limpinho. Tá vendo? Limpinho. Ó, tudo limpinho. Ai, gente, é isso. Vou encerrar o vlog por aqui. Tá bom, tô entendendo tudo. Tá tudo limpinho, né? Agora eu coloquei a roupa de cama, né? Pra lavar tudo. Porque é a vez. Depois eu saio roupa com meu esposo, que ele trabalha. E é isso, gente. Vocês viram aí eu limpando o banheiro, né? Bom, antigamente, quem acompanha no canal vai lembrar que eu usava paninho pra limpar o vaso, usava um paninho pra limpar a pia, né? Mas só que, gente, eu vejo assim, olha, é trabalhoso, viu? Aí, claro que depois que você limpar, né, você tem que higienizar, colocar água sanitária e tudo. Mas eu prefiro pegar o papel higiênico, gente, passar o álcool ali. Igual a pia eu lavei primeiro com detergente, que lá é detergente que tá dentro da coisinha. E depois, por último, eu passei o álcool 70 no vaso e na pia. Eu já tenho esse costume, gente, ó, há um tempão mesmo, sabe? E é isso, gente. O que mais que vocês viram aí? É isso, meu almoço foi arroz, feijão, salada de tomate. Não teve carne hoje, não teve nem carne, não teve ovo, não teve nada. Só foi arroz, feijão e tomate da hora. E eu chupei laranja, como sempre. E, gente, igual a minha esposa falou, um dia sem carne, né, não vai acontecer nada, né? E outra, tava tão delicioso porque eu temperei com o arroz e o feijão com bacon. Gente, que delícia! E coloquei açafrão no arroz, que eu mostrei pra vocês já. Ficou uma delícia. Nossa, nem precisava de carne, gente, tá uma delícia. Aí, quando ele vem de serviço, né, ele traz a carne. Mas hoje foi almoço sem mistura. Mas, gente, eu não ligo não, tá? Mas foi uma delícia mesmo, tá? Um beijo, fique com Deus. Agora eu vou editar meu vídeo, vou editar aqui mesmo. Vou trazer o computador pra cá e vou editar aqui mesmo, né? E é isso, gente. Beijo. Indica o canal pras amigas, pra conhecido. E é isso. Tchau!